Diga da mãe, olha as horas, sai da cama, não demores a acordar, lava os dentes muito bem, mas, oh mãe, não inventes mais desculpas para atrasar. Passa o pente na cabeça, bebe o leite mais depressa e não te esqueças também, mas oh mãe, de levar a papelada à sinal da que a professora mandou. Vai lá buscar a mochila e vê se por esta vez estão prontos os TPC. E fecha bem, mas oh mãe! Boneira da banheira, olha o pingo. Mas ó oh mãe, mas ó oh mãe, hoje é domingo!